Gente, eu encontrei o Jack! Bem aqui, na sala 49! Caramba, eu não fui querer, mas hoje eu vou passar do figure, porque eu tô com muita graninha e eu não quero mover. Tá lá na frente, vou pegar o papel. Eu não comprei esses dois itens, a vela só encontra. E o isqueiro eu encontrei também. Vou pegar o papelzinho. Tem que olhar nas gavetas, ver se tem dinheiro. Tá, entendi. A gente pega os livros, cara. Nossa, já pegou um. Tá, vou ver se eu pego o outro. Vou ver se eu acho o outro. Tá por aqui. Caramba. Ai, me pegou. Tchau. Só dinheiro que eu tava, meu.